You mad, bro? Não, o filme até acabar de comer. Já acabar de comer. Mas como ele acabar de comer, ele vai fugir. Pá, acaba lá com isso, porque eu tenho que me ir embora. Ou se eu sopas. Oh, não. Tá, ele está ali. Some pelicans, David! I think they scared them away. No! Foi? O Bruno não viu? Não. Ah, não, não. Não, está ali no vídeo. Look at that magic wand that I got on TV. I got on TV. Epá, isto assim não dá, tem que fazer. Esta cena é macaca, desculpa. Ele vai sair, vai sair, vai sair. Não, ele está praticamente morto. Não consegue engolir. Ai, que ele vai sair. Ele parece latina. Stop acting mental. I don't want that medical to eat it. Mamãe, it's a medical to eat it. You don't have a good idea. Pá, isto é pior que os charaus do João, já me dói o braço. Pá, tens de ligar a televisão para saber que foi. Achas que vem no noticiário das 10? Don't scream, huh? Not gonna be your friend no more. You are? No. Posso ir a filmar agora? Ah, João, deixa-me ser a filmar. I'm really scared. Está quase, está quase. I'm sorry. How is it's a pigeon. Oh, that is grim. Oh no. That pigeon is. Oi, oi, oi. If I was you, I would back up. No, no. Because it's not about going to the hospital today. No, if I slap it in. Ele vai para baixo, vem para baixo. We'll be back. Olha, olha, we'll, we'll be back. Olha, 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 olha. We'll be back. Look, someone eating peanuts at the show. Está ali um combo pequeno. O Licano também vai tentar comê-lo. Olha ali um bocadinho ali. Olha, olha. Vem cá, já está um bocado farta. Pronto, devemos ir embora. Não, ainda não. Mas... Daí, deixa-me filmar então. Oh João, mas é que não é isso. Dá-lhe o braço, deixa-me filmar. Vamos Já passou, já está no, na garganta. Não, já, não, não. Ainda não, ainda não. Ele só entrou. Não, ele só entrou. Acho que já passou já. Oh. Oh. Está no peito. I think so, yeah. Like, no! Get me out of here! What's he doing? I'm not here! Blue, don't do that. Literalmente, um pombo vivo dentro do pescoço neste momento. Ah, tem uma voça! Yeah, I'm trying to find you.
Já perceberam que aquilo é enorme, certo? Já. Agora vamos ter um pouco de água. Eu acho que muita água se abre a boca com isso. Vou brincar e vou dar uma tal por dentro. Olha. Está acabou-se.